sou Roberto Souza, sou mais conhecido como Bebeto. Eu sou de Tubarão, Santa Catarina. Hoje eu tô aqui em Criciúma, no QG, na quadra da gangue. Vim aí fazer meu single e vou lançar um sonzinho instrumental aí, Suppositions, Hand Me Downs. É isso aí, mano. Espero que vocês curtam aí. Valeu.